Jeans 49 Premium. Jeans a partir de R$ 49,99. Olha as camisetas polos por R$ 49,99. Bermudas para você voltar às aulas por R$ 49,99. E para as mulheres também tem até o tamanho 46 por R$ 49,99. E o tamanho plus size por R$ 59,99. É a Jeans 49 para você, trazendo estilo, preço e qualidade.